Olá galerinha, tô com essa lavadora aqui, é CWC08. Galera, essa lavadora aqui é uma lavadora muito boa, mas de vez em quando acontece algumas coisas com ela. Ela tá fazendo a zoada, tá centrifugando. Observe que agora ela tá nessa centrifugação e ela vai fazer esse tipo de zoada aqui. Aí eu vou explicar pra você o que é essa zoada. Ó, tá vendo? Tá vendo? Ó, como que tivesse alguma coisa quebrada por dentro, tá vendo? Ó. Ela para, tenta parar e começa de novo, tá vendo? Ó, vai fazer de novo, um barulho muito brabo. Observe que ela vai fazer de novo aqui. A lavadora é essa console que fez, tá vendo? Ó, vai fazer de novo, e parece que vai quebrar com tudo. Ó, a lavadora é essa console, mas observe o barulho que ela tá fazendo. Na centrifugação, tá centrifugando como que estivesse centrifugando a roupa, e aí ela faz esse barulhão aí, ó. Vou ver se vai fazer dessa vez. Ó, tá vendo? E é isso, galera. O barulho aqui é porque tem uma peça no fundo do tanque que ela tipo que sai do lugar e aí ela fica fazendo esse barulho aí. Entendeu? O certo seria desarmar a máquina toda para fazer um conjunto mecanismo. Mas enquanto está funcionando tem um barulho azoado aí, tá vendo? Aí pode ser funcionado assim que não quebra muita coisa não. Mas o legal é que se faça logo o serviço, ok? Fica a dica pra galera, até quem tem uma máquina dessa aqui, ok? Curta aí galera e comente aí os vídeos aí, legal aí, tá? Valeu!